Bom dia, galera. Hoje eu vou mostrar pra vocês o escapamento two-way da Roncar. O escapamento two-way ele vem com regulagem no guidão. Você pode colocar silencioso e esportivo quando você quiser. Esse é o silencioso dela. Faz bem menos barulho que o no original da Honda, da XRE. Você pode regular por aqui, ó. Silencioso e esportivo, ó. Esportivo dela, nossa, é bem top.